Olá, meu nome é Stephanie Figueiredo, sou bacharel em Humanidades com ênfase em Subjetividade e Comportamento Humano, formada pelo Instituto de Humanidades, Artes e Ciência, professor Milton Santos, e graduada em Psicologia pelo Instituto de Psicologia, ambos pela Universidade Federal da Bahia. Sou bolsista PIBIC-CNPq, vinculada ao projeto cujo título é Estéticas da Oralidade, um estudo sobre mulheres, produções culturais e apropriação da cultura popular. Este projeto pertence ao PEPLI-UFBA, Programa de Estudo e Pesquisa da Literatura da Universidade Federal da Bahia, situado no Instituto de Letras da UFBA, sob orientação da professora doutora Vanita Almeida. Meu plano de trabalho se chama Cenas do Popular, Apropriações de Produções Populares pela Mídia. A pesquisa se origina da análise e seleção de textos de diversos gêneros literários que constam no acervo do PEPLI-UFBA. E a partir dessa seleção, busca-se refletir sobre como as produções populares são apropriadas pela mídia. A escolha do gênero literário para este trabalho foi o conto popular, pois se trata de uma criação de imaginação coletiva, passando por acomodações na execução, podendo se adaptar a cada realidade. Na primeira fase da pesquisa, realizei leituras acerca da oralidade, do conto popular e da apropriação midiática. No momento, eu me encontro em fase de escolha do conto popular do acervo do nosso grupo de pesquisa. Para compreendermos melhor, o conto popular é uma criação de imaginação coletiva, passando por acomodações na execução, podendo se adaptar a cada realidade, levando em consideração as particularidades tanto do narrador quanto do público ouvinte. Deste modo, a compreensão de que os contos populares são textos que possibilitam uma interpretação do cotidiano humano não pode ser dissociada da existência social e que a mesma contribui para a construção de sujeitos sociais. Zumthor, em 2005, na página 57, diz que a poesia vocal se oporá a cada poesia biológica, ou seja, a memória. Aí percebemos sempre a essa vontade, às vezes cega, mas radical, essa energia vital presente nos começos de nossa espécie e que luta em nós para roubar nossas palavras, a fugacidade do tempo e que as devora. Esta colocação de Zumthor nos faz refletir que a lembrança galga um espaço na história e consegue estabelecer uma comunicação através da oralidade e permanece com a tradição, alimentando assim a poesia que há neste processo. As narrativas orais não são estáticas, portanto, os contos trazem consigo valores etnocêntricos reproduzidos nas histórias e identidades estruturando em seu lugar de pertencimento, que está associado ao local de moradia do narrador. Com o passar do tempo, a tradição oral sofre algumas adaptações ao ser passada para outras pessoas e que são legitimadas pelo saber popular, não sendo considerada isso uma mudança prejudicial, mas sim um aspecto particular da literatura oral. Sobre essas adaptações que ocorrem nas narrativas, Cascudo diz que a memória conserva os traços gerais, esquematizadores, o arcabouço do edifício. A imaginação modifica, ampliando pela assimilação, enxertias ou abandono de pormenores, certos aspectos das narrativas. O princípio e o fim das histórias são as partes mais deformadas da literatura oral. Deste modo, é importante o entendimento sobre os elementos culturais de um povo e suas produções a fim de compreender a interferência benéfica que há nas relações sociais e a produção da cultura oral através dos contos populares. E em breve, eu apresentarei uma reflexão crítica sobre a apropriação pela mídia e de elementos da cultura popular, que é a proposta principal deste trabalho. Obrigada.